Agora é a camisa 56. Enquanto a camisa 10 do Betis está ameaçando ir para a segunda base. Um a zero para o ataque. 2 a 0. Eliminado, um jogador da primeira base, outro arremesso 3 a 0 a favor do Betis. Mais uma bola ruim, a próxima. O 56 vai avançar naturalmente para a primeira base e o camisa 10 que está na primeira base também irá avançar de forma natural para a segunda base. E aí está. Está o camisa 10, chegou segundo. Então temos reunião. O 3 é o pitcher, o 2 é o técnico e o camisa número 3 é o guardião da primeira base. O catcher é o 9. E o novo rebatedor. É a camisa 96, hein? No taco. Aí está. A bola foi até o muro. A camisa 10. A camisa 56. E o camisa... 96 na terceira base. Duas corridas completadas. E o técnico foi lá cumprimentar o camisa 96, que originou com a sua rebatida essa emoção que a gente viu da equipe do Betis. Porque 3-1 com as duas corridas, 3-3 empatou o jogo. E ainda tem a chance de ser. O camisa 96 completar a corrida, passar para 4-3.